Para nós, que bom dia, nossos amigos, nossos parceiros, criadores, pecuaristas. Alô, nossos ouvintes do programa Vaquejado no Sertão. Alô, minha vaqueirama. Estamos aqui passando para desejar uma abençoada sexta-feira a todos. Estamos aqui diretamente da Capotaria Película Beija-Flor, meu amigo Edmilson, Populachinho Capoteiro. Ei, Chico, olha aqui, ó. Olha lá, Ramoncinho do Rancho, tá, ó. Pegou que é vaqueiro agora, Chico. Olha a Luquinha ali, o melhor peliqueiro que tem aqui na minha. Ó, Zezinho, ei, Zezinho, olha aí, ó. Eita, nós, um amigo ali, ó, Jacó. Bateria, eita nós! Nós juntos misturados, fazendo um moído diferente. Vamos pra frente que atrás vem gente. Arrancatou, meu boi!